joga um estimulante, BD1. Alguém acampou aqui. Ele estava ansioso para encontrar uma criatura gigante que vive por perto. Ele a chamou de Binog. Hackear essa? Sinto pelo seu conector PCS, mas enfrentar aquele Bograt foi muita coragem. Espera aí. Que é isso, BD1? Vamos correr? Ah, é pra valer. Ainda não acabamos. Tá bom. Você provavelmente teria vencido. Provavelmente.
incrível. Tá, vou dar uma olhada. Você tá legal, BD? Muito bem. Seja quem for. Você passou no teste que eu deixei aqui e conseguiu acesso à câmara e a esta gravação, um dos muitos registros criptografados deste droide. Eu sou o mestre Eno Cordova. Eu posso não saber o seu nome, mas sei o seu propósito. O destino da Ordem Jedi está em suas mãos. Este lugar, esta câmara, é um templo sagrado, erguido por uma civilização extinta chamada Zepho. Meditando aqui, eu tive uma premonição por meio da Força. Uma visão de ruína. Eu coloquei dentro desta câmara um holocron Jedi, contendo uma lista de nomes e as localizações de jovens sensitivos à força de toda a galáxia. Em frente, você encontrará a parte interna da câmara, mas também um outro teste. Eu só posso confiar esse holocron a alguém que seguiu o meu caminho e que o compreende. Procure as tumbas escondidas dos três sábios e aprenda a ver os mistérios da Força como os Zepho já viram. Neste droide, você encontrará tudo o que precisa para ter sucesso nesta jornada. Vá à terra natal do Zepho. Nela, você encontrará paz no olho da tempestade. Boa sorte, Jedi. E que a Força esteja com você. Acho que era você que eu tinha que encontrar. Você? Eu tô sozinho faz bastante tempo. Sem nenhum propósito, só escondido. Isso não é vida. Não pra um Jedi. Ou pra um droide. Talvez a série tenha razão. Chega de se esconder. Aí. Você quer conhecer, uns amigos meus? Acho que encontrei o que queria que eu visse. Parece que sim. Estaremos esperando. Ajuda!
Tô olhando. Belo trabalho. Meu amigo, parece que os Zefo tinham algum interesse em Datomir. É estranho que uma cultura tão pacífica tenha algum tipo de fascínio por um lugar tão sombrio. Deve ser mais rápido que a vinda.
Essa coisa parece feder mais que o grito. Me ajuda! Thank you.